Fala pessoal do nosso canal, mais um videozinho, vamos que vamos. E vamos estar lavando essa PCX aí, pessoal, uma motinha também que me surpreendeu muito, tá pessoal? Pelo tamanho dela e pelo motor. Rapaz, trenzinho aqui, ó, dá até pra viajar, eu acho, pessoal. Tá ali aqui atrás, ali, ó, eu vou lavar aquela outra também. Mas agora eu só vou lavar essa, depois eu vou fazer um outro vídeo lavando a outra motinha, pessoal. Vou estar te ensinando a ganhar 20 reais em meia hora aí. Não sei se eu vou gastar meia hora pra estar lavando essa motinha, mas é isso aí, pessoal. Não tem segredo, fica com a gente até o final do vídeo. Acompanha, deixa eu arrancar até a chave aqui do... Tem alarme, ó. Trava do portão, ó. Não quer nem sair. Mas tá aí, aí pessoal. A motinha é 150, anda bem. E pessoal, a motinha surpreendeu aí, ó. Essa daqui ela é um pouquinho mais antiga, não sei que ano que ela é. Mas a gente vai estar deixando ela filé também, pessoal. Acompanha aí nosso vídeo até o final. Você vai pegar uma dica aí de como ganhar dinheiro, pessoal, ó. Eu vou falar aí 20 minutos, tá? Vamos fazer uma continha aqui, ó, rapidinha. Pra você falar que eu tô falando abobrinha, mas ó, 20 minutos você gasta pra lavar uma moto, né? Meia hora aí. Vamos colocar meia hora. Lavar, passar os produtos e tal. Cara, em cada meia hora você ganhar 20 reais, lavar duas motos em cada uma hora, são 40 reais por hora. Trabalhando 10 horas aí por dia, pessoal, dá pra fazer quanto? 400 reais. 400 reais, pessoal, trabalhando só com moto, tá, pessoal? Só com moto. Produto, pessoal, vou estar mostrando produto ali, tá? Essa semana aí, ó, vocês vão falar que eu tô brincando, mas ó, esse produto aqui, ó, tá fechado, tá lacrado, chegou pra mim essa semana, ó. Aquele ali também tá fechado. Essa madeirinha aqui eu ponho pra fazer de suporte pra gente lavar a moto, pessoal. Esse produto, hoje é sexta-feira, o produto não chegou, eu não cheguei a abrir ainda. Eu comprei na segunda-feira, eu comprei 5 litros de LM, tá ali ainda, eu não abri. Então, pessoal, eu falo, dá pra ganhar dinheiro lavando moto, pessoal, com investimento pouquíssimo. Pessoal, quero mandar um abraço aí pra galera que tá se inscrevendo, comentando, tá? Tô vendo todos os comentários aí, tô respondendo todo mundo. O pessoal tá falando sobre, João, faz isso, faz aquilo. Tô fazendo aí tudo que o pessoal tá pedindo, é isso aí, vamos que vamos. E eu vou estar lavando essa PCX aí pra nossa amiga Lidiane. Queria mandar um abraço pra Lidiane da Ótica. E aí, Lid, tamo junto. Obrigado por ter trazido aí pra gente. E a gente vai estar reconhecendo isso aí através do brilho que a gente vai deixar só a moto. Demorou? Tamo junto, acompanha nós aí. É isso aí, pessoal. Depois eu vou estar fazendo um shortzinho aí, um videozinho pequeno, vai estar aparecendo aqui no cantinho aqui, ó, do vídeo, shortzinho dela finalizada, tá, pessoal? Eu não vou só lavar ela, depois eu vou fazer o shortzinho finalizando ela. Depois você vai lá no shortzinho e dá uma conferida na moto. Aí você deixa o like, tá? Não precisa nada mais que isso, só o like tá ótimo. Vamos acompanhar nós aí, Pretinho? Tamo junto, é nóis? Vamos lavar essa nave aí. Cachorro do mangue. Pretinho tá aí, ó, veio lá de Três Lagoas pra dar trabalho aqui pra mim, pessoal, olha só. Pretinho é um parceirinho nosso, tamo junto. Vamos aí, pessoal. Vamos lavar essa moto agora, ganhar dinheiro. 20 reais em meia horinha aí. Eu vou falar meia hora, mas eu vou lavar em menos tempo. Aí,
Quer se inscrever no meu canal? Pessoal, acompanha nós aí, vamos que vamos. E ó, acabei de jogar água, agora eu vou vir jogando um produtinho chamado LM. E é isso aí, ó. Vamos que vamos, pessoal.
pessoal, tá aí, ó. Motinha, daqui a pouco vai ter um short, ó, 16 minutinhos. Vamos que vamos.